A mulher já tinha falado pro marido dela: amor, todo dia você sai e você chega bêbado. Se chegar bêbado hoje, eu vou aprontar contigo. Ele quer comer, querido. Ué, confia no seu maridão aqui. Saiu pra beber, tomou todas, voltou morto de bêbado. Quando entrou, ele nem viu a mulher dele. Já entrou pro quarto e capotou na cama. A mulher dele viu e falou: avisei esse infeliz pra não beber. Chegou bêbado. Quando ela olhou debaixo da cama de casal, ele tinha escondido um litro de pinga. Ela falou: olha a pinga dele, vou jogar fora, só de vingança. Pegou um litro de pinga dele e jogou fora. Ele acordou no outro dia numa ressaca, doido pra tomar um, que procurou. Amor, cadê meu litipim que tava aqui? Ela falou: não te falei que eu ia jogar fora? Joguei fora, ele vou me vingar. Só procurando alguma coisa da mulher pra jogar fora. Viu o gatinho dela de estimação, falou: é tu mesmo, gato miserável. Pegou o gato, pôs debaixo do braço, rodou a cidade toda, jogou o gato. Ele voltou todo satisfeito pra dentro de casa, tá lá o gato no sofá. Esse miserável não sumiu, não, miserável. Agora tu vai sumir. Pegou o gato, arrumou um saco, pôs o gato dentro, montou na bicicleta e rodou, rodou. Pegou o gato com um saco e jogou. Ele voltou todo satisfeito pra dentro de casa, tá lá o gato. Miserável. Agora tu some, quer ver? Pegou o gato, pôs em quatro sacos, entrou dentro do carro, deu dois nós no saco, rodou a cidade toda, quase no final, pegou esse gato, jogou longe. Parou e veio voltando, parou no orelhão, ligou pra casa dele: amor, sou eu, seu amor querido, deixa eu te fazer uma pergunta. Teu gato de estimação tá aí? Ela: tá, meu amor. Por quê? Bota esse filho de água na linha aí pra me dar umas dicas que eu tô perdido.